falar sobre tecnologias modernas e o candomblé. É o tema da educadora, líder comunitária e religiosa, militante da liberdade religiosa, do direito das mulheres e da população negra. Com muita honra que nós recebemos aqui no Polêmicas Contemporâneas, Makota Valdina. Eu agradeço por estar aqui, por ter essa oportunidade de compartilhar algumas preocupações que tenho enquanto religiosa e que eu acho que é algo polêmico, que é o que eu tenho ultimamente assistido, né, na internet, nos Facebook da vida, nos YouTube, e que mexem comigo, bolem comigo e me deixam, às vezes, indignada. E aí, eu tenho refletido muito e pensado, a partir de minha trajetória enquanto criança, né, de coisas que acontecem e que vem à tona a questão do candomblé. O que fazer, o que não fazer, é certo, é errado, é bom, não é. Eu lembro que a primeira vez foi na década de 50, eu criança, bem criança, e minha mãe, naquele tempo, os mais velhos, aqui talvez já tenham ouvido falar, na revista O Cruzeiro. E minha mãe colecionava essa revista. E eu lembro, o que eu tenho na lembrança é a mãe de santo de minha mãe, né, minha mãe mostrando, né, a revista, uma reportagem que tinha saído nessa revista O Cruzeiro, sobre uma iniciação. Fotografias de uma iniciação. Não me lembro se um artigo de José Ribeiro ou José Medeiros. Bom, e aí, depois disso, ouvi, né, em criança, numa das festas que teve, e aquelas velhas, né, comentando, indignadas, porque como é que faz isso, como é que acontece isso, como é que fotografa, né? E realmente algo de fundamento, algo interno, secreto. Isso lá, não lembro, eu sei que foi na década de 50, que eu ainda morava. Nós morávamos nessa casa que hoje é o Zônio Boiá, o terreiro, onde nós estamos praticando, eu, meus irmãos e sobrinhos, e continuando as coisas de minha mãe. Bom, depois, já jovem, né, adulta, lembro de pessoas de candomblé falando sobre grupos folclóricos, né? Tinha a Tenda dos Milagres, e aí as pessoas se vestiam, né? Usavam os paramentos e vestes só utilizados por orixá, inquice ou vodum, e faziam aqueles espetáculos. Nós perdemos há pouco tempo, né, o mestre King, que foi um dos que contribuiu um pouco para isso também, né? Utilizava cantigas e as danças, sempre danças de orixá. Bom, pois vem a questão das gravações, né? De se gravar as cantigas, rezas de candomblé. E uma das coisas, ultimamente, que me revolta muito é ver negros artistas, não é, que acham que as cantigas que são do domínio sagrado do candomblé dizem que são de domínio público. E a gente, né, viu
e ver, há pouco tempo, né, se gravando cantigas para ser cantada durante carnaval. E agora com a internet, né, eu fiquei uma das muitas imagens, mas uma das coisas que me deixou muito horrorizada, que me deixa, quando eu vejo os vídeos, né, postam lá no YouTube, e as pessoas em plena festa, em plena atividade que é pública, mas não deixa de ser sagrada, não deixa, né, de merecer um certo respeito por parte da gente, e as pessoas, o orixá, o vodum, quis, mas mais o orixá, né, está ali dançando e as pessoas estão com o celular ligado, assistindo pelo celular. Absurdo dos absurdos para mim. Porque é o momento da pessoa interagir com aquela energia, né? Sentir, né? São momentos para serem sentidos. Não... mas tem que registrar. Sim, com todos os altos e baixos, contudo, a gente tem resistido e tem estado até hoje. Acho que a gente pode resistir um pouco mais. Então, isso é... eu acho que é uma questão polêmica para o candomblé. Como usar, como não usar, né, das tecnologias? Como se valer, né, desses instrumentos que nós temos hoje? Eu acho que a gente tem e pode utilizar, mas não nesses momentos, né? E as pessoas acham, ah, mas é candomblé cafona, agora é candomblé contemporâneo, tem que ser assim. Da mesma forma, outras situações onde homem usa uma indumentária que é para o candomblé feminina, ou mulheres também, né, querem fazer roda vestido calça, quer dizer, são coisas que acontecem. Mas, em relação às tecnologias, eu acho que a gente pode, num terreiro, num ambiente de candomblé, a gente pode, né? A gente tem avançado, a gente tem ido além, né, de só fazer rituais, a gente realiza atividade lá no terreiro mesmo, realizo palestras, realizo rodas de conversa, né? Passo vídeo para depois a gente discutir. Então, estou usando a tecnologia e eu acho que nós devemos, né, tá aí e a gente deve usar. Agora, durante um ritual em que essa energia, né, se manifesta através das pessoas, ou é um momento em que a gente tem que, né, cada um interagir com o invisível, mesmo estando assim a nível, né, coletivo, eu realmente, lá no terreiro, já sabe, entrou, não vai usar celular. Antes de celular, a gente podia parar, conversar, trocar ideias com as pessoas. Hoje a gente tudo está no mundo, está em celular. Tá... entendi. E é uma coisa que eu acho que não combina celular nem com orixá, nem com inquis, nem com vodum, nem com caboclo, nem com nada mais, nem com espírito, se é no centro espírita. Eu acho que não combina. É um momento que a gente tem que vivenciar aquele momento, tem que sentir aquele momento. E o celular, para mim, atrapalha. As pessoas vão ser iniciadas, aí vai levar o celular para um roncô, para um baquício, para uma camarinha, para estar usando o celular, porque é moderno o candomblé hoje,
é contemporâneo, então você tem que registrar, porque eu tenho que registrar cada momento de minha feitura, de minha iniciação. Eu não entendo isso. Nem eu, nem as pessoas que interagem com o orixá, com o vodum, com o inquice, com o caboclo, da maneira que eu interajo. Porque não é... Para mim, celular não combina com isso. Filmar, fotografar, gravar. Ah, mas se não perde, eu ouço muito isso. Mas Macota, a senhora não acha que antes não fazia porque não tinha. A gente não fotografava porque não tinha. Depois da máquina fotográfica, se fotografa. Hoje, pode gravar, pode filmar, pode fazer. A senhora não acha que deve? Eu disse, o tanto tempo que a gente levou e que não precisou de nada disso. Foi de boca a ouvido. E foi de boca a ouvido que a gente, né, passou aquilo que a gente recriou, reelaborou, reconstruiu aqui. A cultura dinâmica é... Mas a essência é a essência. A essência ligada a uma tradição, ela tem que se manter. Porque senão a gente já vai praticar algo que não tem mais o nome de candomblé. Não deve ter mais o nome de candomblé. Deve se dar qualquer nome. Eu, há pouco tempo, eu vi um vídeo no YouTube que eu fiquei... Eu disse, mas afinal, o que é isso? Um cara de corpo nu, com uma faixa, com boné, disse que era confirmação de Ogã. Confirmação de Ogã, não, de Tata, porque, infelizmente, ainda foi até na minha nação, que eu sou angoleira. E eu não entendi nada, porque na África... África é África, nós somos brasileiros. Eu sou descendente de africanos, sim, mas sou também de índio. Mas na minha família também teve um tal de um branco. Deve ser qualquer um aí. Não sei se prestava, não sei se não prestava. Sou mistura, sou, mas minha identificação é como negra. Né? Então... São essas coisas que eu acho que é polêmico, porque uns querem e fazem nas suas casas e vão continuar fazendo, independente de mim e de tantos outros que não concordam. E daí, para o que vai acontecer no futuro, sei lá como será. Mas eu acho que tem que respeitar algo que foi muito bem feito, que foi... a recriação, reconstrução, reelaboração de tradições, de algo que deu essa identidade para nós. Porque o candomblé, que o candomblé tem guardado ao longo desses séculos, não serve só para nós. Serve para todos os outros descendentes africanos e serve também para o ser humano, todo ele, seja branco, seja negro, né? Acredite, não acredite, conheça, não conheça, porque o que a gente tenta cultuar, manter, é para todo mundo, que é a natureza, que é a essência que está aí na natureza. Eu tive a oportunidade de ir ao Benin, e no período do que eles tem, né, o dia, o festival do Vodum, em janeiro. E aí, eu, a princípio, eu fiquei chocada, porque eu tive contato com comunidades que estavam realizando ritos, né, que, alguns parecidos, inclusive, com que nós temos aqui, e estavam lá filmando, fotografando. E eu, chocada, depois eu disse, gente, eu estou em África.
Lá tem outras correntes, outros segmentos religiosos. Mas o culto ao Vodum ainda prevalece. É mais do que qualquer outra religião. Aqui, nossa situação é diferente. Aqui, a gente convive com o racismo. Aqui, a gente tem que enfrentar o que chamam de intolerância, que para mim é falta de respeito. Aqui a gente vive nessa sociedade que é desigual, com tantos preconceitos. Então, aqui, quanto mais a gente manter secreto aquilo que querem destruir, a gente deve manter secreto. Porque tudo nosso, e que eles sabem, né, quem é contra nós sabe que tem valor, tudo isso é prato cheio para ser distorcido, né, para ser achincalhado, avacalhado. Então, nós, é um apelo que eu aproveito e faço, nós que somos de Candomblé, aqueles que são os novos, que estão chegando agora, pensem um pouco nisso. A gente está tendo acesso à universidade, a gente está tendo acesso a muita coisa que os nossos antepassados não tiveram, mas eles construíram jeitos, formas tão bem construídas que nós temos até hoje. Então, por que que a gente vai destruir? Porque lá, se for do jeito que está, que é que a gente vai ter para passar para aqueles que virão? Usem os seus celulares. Meu tempo já acabou, estou terminando. Usem os seus celulares. Usem todas as tecnologias. Mas mantenham aquilo que nos dá a nossa identidade de afro-brasileiro e que mantém o nosso elo, né, com as crenças que chegaram de lá e que se juntaram com as daqui, a gente tem que manter isso com muito apreço para a gente poder ter o que passar para as outras gerações. Obrigada. Eu agradeço muito por estar aqui. Maravilha, Makota. Muito importante, assim, você falou uma palavra que eu acho muito importante, porque você falou que as pessoas, ao usarem, né, dessa forma exagerada o aparelho celular, elas deixam de vivenciar. Uhum. Não é? Então, é o que tem acontecido, às vezes, nos teatros e, principalmente, nos rituais religiosos, onde as pessoas deixam de vivenciar o que está acontecendo aqui, uhum, presencialmente, para assistir por aqui e, muitas vezes, transmitindo ao vivo para outras pessoas que não estão com a capacidade de vivenciar ali no lugar. Muito legal. Vamos ver o que é que vem de pergunta. Por favor, fale mais sobre esse diálogo interreligioso. Quanto mais tiverem pessoas das diversas crenças, né, da diversa religiosidade, se irmanando e, do seu jeito, da sua forma, pelo seu caminho, falando a mesma coisa, eu acho que é melhor, para ver se toca outros que não estão se tocando da grande necessidade que a humanidade tem de dialogar, de parar para sentir, para dialogar gente com gente, não é com máquina. Máquina não tem sentir, não tem sentimento. A gente passa sentimento, existe sentimento entre pessoas. E as pessoas não estão tendo tempo para as pessoas, né? Então é muito bom que a gente, eu sei que a gente comunga, né, com muita coisa
né? Eu, Frei Beto, como pastor de Djalma, né? Medrado, pessoas de várias crenças eu tenho encontrado e vejo que a gente fala, a gente está indo por outras formas, outros jeitos, mas a gente está falando da mesma coisa, do amor, da interação, da diversidade, da pluralidade, né? De tudo. As pessoas não são iguais, né? Ah, somos iguais? Não somos iguais, não. Somos diferentes. Agora, temos direitos iguais enquanto ser humano, né? Aí o direito é igual. Mas as pessoas são diversas, são plural. Porque a gente não se completa no igual. A gente se completa no diferente. É o diferente que nos completa. É igual com igual, vermelho com vermelho, vai ser sempre vermelho. Mas bota um pouquinho de preto, ou bota um pouquinho de branco, ou bota... Aí é que vai dar um outro tom de vermelho, que não é o vermelho. Então, o que nos completa é o diferente. A gente tem que estar aberto. Aberto para dar o que a gente tem e aberto para receber o que o outro tem. Você começou a sua palestra falando do uso de alguns artistas, né, de imagens, de músicas do candomblé. Macota, qual cuidado que a gente tem que ter, né, artistas e as pessoas, principalmente os artistas que usam as imagens e músicas, enfim, qual cuidado, porque a gente está lidando com energias que existem e que são poderosas e de forma indevida. É. Quais os riscos que a gente corre, quais cuidados que a gente tem que ter? Eu acho que tem que ter o cuidado de não utilizar. Olha, eu fiquei muito... Eu vou dar um exemplo mesmo. Quando se gravou a cantiga... Toté, toté de Manhangá, Nhangangue. Eu fiquei revoltadíssima. Nós só cantamos... E isso eu cantei como a gente canta. Né, lento, como deve ser para Lemba, que é Oxalá, que é Lissa. E não da forma carnavalesca. Eu fiquei revoltadíssima, porque lá no terreiro onde eu fui confirmada no Tano de Jussara, no terreiro onde estou agora exercendo a função, né, do legado da minha mãe de sangue, a gente só canta quando tem a Masa Malemba, que é a água de Oxalá, o ciclo de Lemba. E a entronização, né? Tem outras cantigas para outros inquices. Para esse inquice, é exatamente essa cantiga. Então, vem alguém porque achou bonita, aí canta e bota no carnaval. Quer dizer, isso está ferindo a gente. Isso fere. Quem não tem candomblé como espetáculo, fere muito. Dá revolta na gente. Então, deixa lá, porque foi assistir uma festa e achou muito bonito, e aí vai cantar. Realmente, a festa no barracão está num contexto público, mas não deixa de ser sagrado, não deixa de ser do domínio sagrado do candomblé. Não é de domínio público. Então, tem que ter esse cuidado. Quer falar sobre candomblé? Ah, tem tanta coisa que pode falar e ajudar. Vai falar sobre as formas de oferendas que estão se fazendo nos matos, nas águas, sujando. Vai falar sobre a natureza, né? O que a gente está fazendo, devastando a natureza. Vai falar sobre a morte de tantas crianças negras, né? Muitas... Né, que vem, talvez, de famílias impedindo que tenham pessoas que no futuro pratiquem essa crença, né, que cultuem orixá, vodum, inquice. Vai falar das injustiças que estão aí. Isso é falar de candomblé.